Beira Rio, jogada de linha de fundo, cruzamento e o artilheiro Nilson. Manda pro gol, Inter 1 a 0, nono gol de Nilson. Contra-ataque rápido do Inter, Edu, Nilson que devolve a Edu. Ele chuta na saída de Zé Carlos, Inter 2 a 0. Edu no replay, você confere o contra-ataque em velocidade. Ele pediu a tabela com o Nilson, devolução com açúcar. Olha o Zico. O Flamengo reage, Zico avança para a área, escapa da falta, engana o Beck, veja, e dá um balaço sem defesa para Taparel, Inter 2 a 1. De novo, jogada de Zico, quarto gol dele na Copa União. Parece um garoto de 18 anos. 8 minutos depois, falta para o Inter, bola na área do Flamengo e Nilson sobe para fazer o terceiro gol do Inter. E o décimo dele na Copa União, artilheiro absoluto, em final, Inter 3, Flamengo 1. Nilson!